caso típico de empreendedorismo. Eu tinha uns dinheiros, tinha herdado do meu pai, arranjei 5 ou 6 sócios procurando que um deles fosse quem imprimia o jornal, o outro fosse quem distribuía o jornal, o outro fosse uma grande agência de publicidade. E depois fui buscar com percentagens muito, muito pequeninas, umas pessoas que me pareciam interessantes, mas depois era o Ruben Anderson Leitão, que também assinava Ruben A, conforme escrevia, por exemplo, livros de história, ou escrevia romances. E também fui buscar uns jovens que me pareciam talentosos. Um era o António Patrício Gouveia, que infelizmente morreu no desastre da aviação, morreu Francisco Sá Carneiro. Foi o nosso primeiro chefe de economia. Fiz uma coisa muito ousada, que foi buscá-lo a ele e ao Fernando Henrique, que está agora presidente do BPI. Não sabiam nada de jornalismo, mas recém-licenciados, ou quase licenciados em economia, gestão, e foram eles quem passaram a ser jornalistas de economia. Toda a economia do Expresso, desde o primeiro número, foi feita por eles. E além do António Patrício Gouveia, que é um pequeno acionista, ainda chamei dois rapazes que eram novos e pareciam com futuro. Um chamava-se António Guterres, o outro chamava-se Marcelo Rebelo de Sousa. Havia aquela necessidade. Claro que havia a censura, claro que ia ser difícil, claro que os jornalistas que eu encontrei, que eram bons, mas que estavam, eu próprio, todos viciados na maneira de enganar a censura, não escreverem direto, etc. Mas havia uma ideia, havia um modelo, que era os jornais de domingo ingleses de qualidade, e avançámos, e ganhámos. E eu digo que isto é empreendedorismo, porque foi realmente uma ideia nova, mal gerida ao princípio, com os sócios, o tal que era para imprimir, deixou de imprimir ao fim de pouco tempo, o que era para distribuir também não distribuiu. Tivemos logo de infringir um dos princípios sagrados, que era não temos nada, temos só um jornal escritório, tivemos de tomar uma posição numa distribuidora, porque de outra maneira não conseguíamos distribuir o produto. Mas aquilo arrancou assim, e arrancou bem, portanto não é sempre com uma gestão exemplar, com orçamentos muito bem feitos, com projeções, etc, etc, que seria o fazer. Não estou a aconselhar. O Observador é um site, não é um jornal. Compete com o site do Expresso. O Expresso Diário Digital pretende ser uma fotografia feita às 6:30 da tarde. Queres transformar em informáticos em jornalistas, mas informáticos em termos gerais, transformar jornalistas em informáticos. Portanto, a minha resposta é vocês. Se isto chega, não chega. Se eu acho que o papel vai acabar amanhã, acho que não vai acabar amanhã. Se acho que as televisões free-to-air de jornalistas vão acabar depois da manhã, acho que não vão acabar depois da manhã. O que eu acho é que, mais uma vez, é preciso ver qual é a etapa seguinte e estar a jogar nela, enquanto de maneira nenhuma podemos abandonar o território e a corrida na etapa anterior, que é aquela onde estamos e é onde ainda ganhamos dinheiro. E é através deste ritmo, desta ligação, que eu penso que devemos caminhar em defesa não apenas empresarial, de uma empresa que tem estas peculiaridades de gestão, mas que no resto não se afasta das outras empresas e procuramos gerir bem, mas também em defesa do jornalismo livre e do jornalismo de qualidade e da ficção de qualidade. E é por aí que eu gostava que continuássemos e que eu penso que vamos continuar, tudo vale para isso. Este convite para aqui estar foi um estímulo para me motivar ainda mais nesse caminho. Muito obrigado. Jornalista que quis ser empreendedor e empresário e continua a ser jornalista. Mas é muito grande. Se depois não fixo. E portanto fizemos, batalhámos uma visão estratégica comum para o setor, soubemos unir forças, soubemos pôr o melhor da nossa, das competências em comum, ajudámos a PT a desenvolver um mercado canais, da Pay TV, e a desenvolver o mercado, esse mercado em Portugal, sendo, portanto, pioneiros
na criação de canais de produção portuguesa, numa altura em que mais ninguém arriscou fazer. Temos muitos reguladores, temos dois pelo menos, o AERC e a ANACOM, atuantes e presentes. Isso às vezes é demais. E temos obrigações legais acrescidas, não só por estas leis que falei, como agora por mais uma que apareceu, a lei da transparência da titularidade da gestão e dos meios de financiamento das entidades que prosseguem atividades de comunicação social. Portanto, quem é dono e como é que são financiadas. Esta lei apareceu agora, eu acho muito bem, acho que é a lei de transparência. Há muitos casos de empresas de comunicação social que perdem dinheiro todos os anos e continuam a existir. Era bom saber-se porquê, quem são os donos e porquê é que eles querem continuar a ter negócios que perdem. A resposta, penso que não é difícil de adivinhar. Mas, depois, a lei exige que apresentemos, agora voltamos à história da Bolsa, a relação dos titulares por conta própria ou por conta de outrem e dos usufrutuários de participações no capital das empresas de comunicação social. E com os seguintes pormenores: identificação, discriminação das percentagens de participação, identificação e discriminação de todas as cadeias de entidades a quem uma participação de pelo menos 5% deva ser imputada. Isto significa que nós estamos na Bolsa. Há um fundo XPTO que compra 5,1%. É obrigado a informar a CMVM, é obrigado a informar-nos a nós, isso torna-se público. Agora somos nós, temos de ir saber quem é o dono desse fundo, que normalmente estará nas Ilhas Caimã ou noutro sítio qualquer desse género. E depois quem é o dono do dono do dono. Beneficiando da liberdade que lhes é concedida pelos respectivos estatutos editoriais, um meio dentro do mesmo grupo tem uma opinião, ou defende editorialmente uma opinião que não coincide com a de outro. Dou-vos um exemplo. Quando foi da Primeira Guerra do Iraque, o Expresso esteve mais ou menos a favor da guerra. E a Visão esteve mais, e bastante mais que menos, contra a guerra. E são dois títulos dentro do mesmo grupo. E é assim que eu vejo a independência editorial. Não a vejo com um presidente do Conselho de Administração, o dono, o barão, o magnata, a juntar todas as segundas-feiras de manhã os seus diretores e dizer: agora vamos fazer todos assim, vamos tramar aquele, vamos prestigiar aquele outro. Isso não é jornalismo, isso é outra coisa. E as pessoas diziam, com alguma razão, se este homem não manda no seu próprio jornal, como é que há de mandar no país? Mas a longo prazo, a médio e longo prazo, esta atitude, esta coerência, sobretudo, acho que me deram largos dividendos e, sobretudo, satisfizeram a minha consciência, que é o mais importante de tudo. Eu queria chamar a vossa atenção para os poderes exteriores e as tentativas que fazem de domar ou de castigar meios de comunicação que pensam ser hostis. Nós já tivemos cortes de publicidade de grandes grupos, tivemos pelo menos 3 vezes cortes de publicidade de grandes grupos, e isso é difícil, é complicado, porque nós vivemos em boa parte da publicidade e grandes grupos são grandes anunciantes. Mas não podemos ceder, não cedemos. Eu julgo que isso compensa. É uma área tão sensível que nós não podemos ceder. Já hoje em dia, e cada vez está a acontecer isso mais, a fronteira entre publicidade e conteúdo editorial, já lá vou mais adiante, eu daqui a bocado tenho de me calar, porque eu nunca mais me calo. Hoje em dia há ali fronteiras, há ali áreas que é difícil separar o que é publicidade do que é editorial. Mas não é. Não é isso que eu estou a falar. O que eu estou a dizer é que não se pode aceitar que um anunciante, ou seja quem for, queira mandar na orientação editorial do jornal. Não quer dizer que o jornal não erre muitas vezes, ou a televisão, e quando erra, deve pedir desculpa, deve ser humilde, não deve ter qualquer relutância em disfarçar ou em manter teimosamente a sua posição. E nós temos a demonstração, em vários casos em que falhámos, como é evidente, falhámos muitas vezes, em que quando adotamos essa atitude, sempre,
os leitores, os telespectadores, os nossos clientes, incluindo os anunciantes, compreendem, aceitam e respeitam. Nós, ouvi umas fases, ultimamente isso não tem acontecido, já há uns anos que não acontece, ouvi umas fases em que tínhamos sucessivas inspeções de finanças, da segurança social, do trabalho, mas em catadupas. Acabava uma, voltava a primeira. Eu não acredito que isso fosse por sorteio ou que fosse por acaso, as próprias pessoas que lá iam, não podiam dizer que não era por acaso, mas davam a entender, é uma maneira de fazer pressão, é evidente, por parte do poder político. Aqueles que aparecem no ecrã ou que aparecem a assinar prosas são uma minoria, ao lado ou por trás deles há dezenas, centenas que os consumidores não conhecem e que merecem o mesmo apreço e sem os quais nada aconteceria. Basta olhar para os cameramen, por exemplo, o filme mais próximo. Mas estrela é estrela. E não vale a pena, nós pensamos que não é assim. E esta gestão das estrelas é uma especialidade que tem de ser feita com o mesmo rigor, mas com mais tempo, mais compreensão por alguns caprichos e também mais admiração, porque normalmente só chega à estrela quem é realmente. Comunicação social, profissionais, ainda são necessários. Porque é tal a profusão de informação, entre aspas, ou sem ser entre aspas, de opinião, entre aspas, ou sem ser entre aspas, que circula por todas as vias e redes que conhecemos, possivelmente as pessoas estão super informadas, excessivamente informadas. Eu não concordo com essa opinião, porque eu gosto sempre de citar a este propósito o atual presidente executivo da Google, o Eric Schmidt, que já há uns anos dizia que a internet transformou-se numa enorme lixeira. O que é que ele queria dizer com isso? Que, enfim, penso que é fácil de compreender, que circula muita porcaria, muito rumor, muito insulto, muita intriga feita a coberto do cobarde, da cobardia do anonimato. Agora, se é verdade que o papel dos meios de comunicação social é relevante, é necessário, pelas razões que eu apontei, a separação do trigo do joio, a veiculação de opiniões, a aguilhão na indiferença da opinião pública, e haverá outras razões, mas não tenho agora tempo para desenvolver, há uma condição prévia que eu gostava de chamar a vossa atenção para ela. É que os meios de comunicação social, para poderem desempenhar estas funções, têm de ganhar dinheiro. As empresas de comunicação social não podem perder dinheiro. Se perdem dinheiro, perdem qualidade, mas, sobretudo, perdem a independência. Eu falava-vos há pouco da existência, em Portugal e noutros países, de empresas que têm títulos, que têm rádios, que têm televisões, inclusive, onde perdem dinheiro e que mantêm essas empresas a funcionar, e não é por carinho aos respectivos empregados, é porque entendem que vão exercer influência favorável a outros negócios, continuando a publicar esses títulos ou a difundir notícias nessas rádios, nessas televisões. Há aqui também um problema diferente, que é o problema de, na internet, tudo é gratuito. Muita gente pensa assim. A pirataria de filmes, de séries, de artigos do Expresso, da Visão, de programas da SIC, telenovelas, etc., digo que seja considerada bem, mas não é considerada mal. Gostava de saber quantas pessoas nesta sala nunca fizeram pirataria. Eu não levanto o dedo. Já fiz. Pouca, mas já fiz. E sou contra completamente e procuro não fazer. Agora, portanto, nós temos. Os meios são necessários. O tempo é o mesmo e, portanto, escasseia nesse sentido. A pirataria campeia em frente. E a publicidade é outra grande fonte de receitas, portanto, nós vivemos de vender conteúdos e vendemos da publicidade. Outra grande fonte de receitas está a fugir
para os grandes, para os Googles, para os Facebooks, etc. É claro, nós temos de reagir a isto, sabendo-se também que, por exemplo, no caso da publicidade, com os chamados ad blockers, com os bloqueadores de publicidade, há muita gente que já está a recusar os anúncios, sobretudo aqueles que vêm em catadupas, com compras de inventários, e ninguém quer ver. Isto, curiosamente, pode ser uma oportunidade para os meios de comunicação social, na medida em que podem ajudar a fabricar um outro tipo de publicidade mais interessante, que as pessoas não recusem e à qual vão acorrer e vão ver. E aqui entram as tais fronteiras entre o que é editorial e o que é comercial, tal zona de difusão de que eu falava há pouco. Dito isto, nós não cruzámos os braços, não desistimos e temos realmente este grande valor das marcas credíveis, quer em matéria de conteúdos, quer em matéria de publicidade. Quando foi do caso do Wikileaks, o Assange não escolheu, não soltou aquilo para a net, escolheu 4 ou 5 marcas, o Le Monde, o País, o New York Times, que a quem confiou a tarefa jornalística de apurar o que era essencial, de não queimar, não prejudicar pessoas que pudessem vir a ser afetadas fisicamente até. Não sei se esse trabalho foi feito com todo o rigor, porque era uma massa de informação brutal, mas até o Assange, não estou a defendê-lo, até o Assange, teve de recorrer a marcas credíveis, a média, a meios de comunicação credíveis, para disseminar o seu Wikileaks. E agora com o Snowden também, com a denúncia das atividades da National Security Agency americana, o Snowden também fez a sua escolha e também ele foi buscar marcas credíveis. Mas, por exemplo, no caso do Expresso, é interessante verificar que a nossa circulação paga, papel mais digital, circulação paga, este ano está superior à do ano passado. Bem, podem dizer que foi um ano muito agitado, com eleições, mas mesmo antes, essa já estava a ser. Estamos a vender mais no digital e o pequeno decréscimo no papel é compensado pelas vendas no digital. Este é um caminho. Mas reparem que no Expresso não fizemos só isso. Estávamos a falar ao almoço há pouco de todo este esforço do Expresso Curto de manhã, newsletter do Expresso às 6 da tarde, Expresso Diário Digital. Um jornal semanário transformou-se num jornal, também num jornal diário, sem deixar de ser semanal. Acho que isso é uma coisa que deve ser rara, deve poder ficar na história, e com êxito, e com anunciantes. Porque aí os anunciantes percebem que é um bom sítio para anunciar. Não são as catadupas do programático advertising mete a pasada, desculpem a expressão.